Olá a todos, eu sou o professor Dalbert e hoje a gente vai fazer um exercício com o protocolo HIP no PEX-3, né? Então, o exercício vai ser o seguinte: a gente vai ter essa rede aqui, e nessa rede a gente vai ter uma característica que, por cima, né, por esses três roteadores de cima, a gente vai utilizar o protocolo HIP. E esses três roteadores de baixo, eles obrigatoriamente vamos ter que utilizar a rota estática, tá? O que se quer com esse exercício? Se quer conexão entre todas as máquinas. Então a gente vai ter que organizar isso aqui de uma forma em que todas as máquinas possam se comunicar, mas os três roteadores de cima só falam HIP e os três roteadores de baixo só falam rota estática. Então vamos lá. Vamos abrir aqui o PECT3 e vamos fazer as configurações necessárias, né? Então aqui eu vou deixar bem passo a passo, né? Então assim. Como eu aproveitei essa rede de um outro experimento que eu tinha feito, a gente vai precisar refazer algumas coisas aqui, né? Então aqui vai ser a rede 0, aqui vai ser a rede 1, a rede 2 e a rede 3. E a gente precisa definir qual vai ser a rede aqui para baixo. Mas primeiro vamos primeiro configurar as conexões entre essas máquinas aqui, ver se está tendo conexão normal, e aí depois a gente passa para baixo. Tá? Precisamos definir uma rede aqui para cima, né? Então, se até aqui é 3, vamos definir que aqui em cima vai ser a rede 4. Então, vamos colocar aqui 92.168.4.0. Tudo bem. Agora vamos colocar ela aqui para cima. Muito bem. E agora vamos dar IP para todo mundo. Deixa eu ver se esse cara já está com IP. Já está, IP1, beleza. Vamos ver aqui a interface. A interface 00 é a para baixo. Como é que está a interface 00? Tá ok, tá com IP2. A 01 está com IP1. E essa daqui a gente vai ter que organizar depois de IP para ela. Beleza. Tá ok. Vamos ver agora esse roteador. Então na 00 dele vai ter que ser a 1.2. Na 00, vamos lá. 00 vai ter que ser a 1.2 e aqui vai ser um barra 24. Eu estou usando a Classful, tá, gente? Poderia utilizar Classless aqui para o HIP, mas a gente está usando Classful. Vamos lá. Para a interface 02, a gente vai utilizar o 2.1. Então, na 02 vai ser 192.168.2.1. Barra 24. E aqui em cima, para 00, vai ser 4.1. 01. Então aqui vai ser a 0.4.1 e 0. Ok? Beleza. Esse já está. Agora falta. Vamos dar para esse computador aqui também, né? Então ele vai ser o 4.2. Então vai ser 192.168.4.2. Beleza? E o gateway dele vai ser 192.168.4.1. Beleza? Tranquilo. Agora vamos para esse roteador aqui. Na 01 de 01 dele vai ser o 2.2. Então aqui. 2.2. Ok. Na 02 dele a gente ainda não vai mexer nisso agora. E aqui na 3 dele ele vai ser a 3.1. Deixa eu melhorar aqui. Vai ser a 3.1. E essa daqui vai ser 0.2. Então vai ser 3.1 na. Esqueci aqui. Na 00. Então na 00 dele vai ser 3.1. E aqui 0. Ok? E o gateway desse cara aqui vai ser o 3.1.
Então, ele vai ser 3,2. Máscara. E vai ser 3,1 como gauge. Beleza. Então, agora a gente já fez as configurações. Vamos colocar o RIP, né? Só que antes de colocar o RIP, o que que a gente vai fazer aqui? A gente observa o seguinte: embaixo vai ter que ser rota estática, né? E eu vou ter que anunciar isso com o RIP. Então, o que a gente vai fazer é o seguinte: a gente vai anunciar essa rede aqui, né? Então, a gente vai dar um IP para essa rede aqui. Só que dentro dessa rede, a gente vai utilizar submáscaras, tá? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai dizer que essa rede toda aqui é como se fosse vamos colocar aqui o ponto 10, tá? Vai ser o ponto 10 para todas elas aqui. E só que aqui dentro, nas rotas estáticas, nós vamos dividir ela em sub-redes, beleza? Então, como é que vai funcionar? A gente vai chegar aqui e vai colocar que essa rede vai ser 192.168.10.0, essa vai ser a rede. Do lado de cá, nós vamos anunciar também o 192.168.10.0, tá? Muito bem. Deixa eu puxar um pouquinho para cá. Beleza. Então, já sabemos que essa rede vai ser anunciada dessa forma. Então, na hora que a gente anunciar aqui no RIP, a gente vai ter que anunciar essa rede. Então, vamos colocar a interface 00 desse roteador aqui como sendo a 10.1. Beleza? Então, vamos lá. Essa daqui vai ser a 10.1. É a 00, né? Não, não é a 00. É a 02. Então, na 02 vai ser 192.168.10.1. Tá? Beleza, tranquilo. Agora aqui, então aqui já vai estar anunciando, beleza, o RIP. Aqui a gente também vai fazer esse anúncio, né? Só que como a gente vai dividir em sub-redes, a gente vai utilizar barra 30 aqui, então o que que a gente vai fazer? Vai ter um barra 30 para cá, né? Um barra 30 para cá, outro para cá. Outro para cá e outro para cá. Então a gente, o que que eu estou querendo fazer aqui, basicamente, né? Eu estou querendo dizer o seguinte, que na rota estática aqui nós vamos fazer da seguinte forma. Nós vamos dizer que essa interface desse roteador é 1/30, então ele é 2, né? Então ele vai de 0 a 3, tá? O daqui vai de 4 a 5, né? De 4 a 7. Depois de 8 a 11 e depois de 12 a 15, beleza? E aqui vai ser aqui o que vai do 16 ao 19, beleza? Então a gente vai brincar com sub-redes aqui dentro e para o RIP a gente vai anunciar 1/24, né? Então vai ter 1/24 sendo anunciado aqui e 1/24 sendo anunciado aqui. Então pelas duas formas, para os dois locais, dá para a gente atingir essa máquina de cá. Qual é a ideia? A ideia é que quando o pacote chegar nesse roteador, esse roteador vai saber como atingir essa rede, porque ele sabe que essa rede está fazendo a classless, né? O RIP não precisa saber, o RIP só precisa saber, ó, entrega para aquele roteador lá e ele faz. O mesmo vai acontecer do lado de cá. Então vamos lá. Vamos começar aqui fazendo as outras sub-redes, né? Então aqui vai ser o que vai ser anunciado pelo RIP. Aqui também vai ter sido anunciado pelo RIP, então vamos anunciar aqui, né? Aqui eu já coloquei, né, a 02, então beleza. Falta a gente colocar do lado de cá. Do lado de cá ele também vai anunciar na 00 dele, na 02 dele, o 10, tá? Então vamos aqui, na 02 dele vai ser o 10, 10 ponto. Agora aqui vai ter que estar no range que a gente vai trabalhar aqui nas máscaras, né? Então, deixa eu apagar aqui só para ficar claro isso. Então, observe o seguinte. Aqui, a gente já anunciou aqui, né? Eu quero só fazer o teste aqui de conexões entre as máquinas para a gente dar prosseguimento à parte de baixo. Então, eu quero pingar dessa máquina aqui, eu quero pingar 4.2 e também a 3.2. Então, vamos lá. Ping 192.168. 4.2.
4.2. Ah, sim, esqueci até de colocar aqui o RIP para fazer anúncio, né? Então, o RIP aqui, ele vai anunciar a rede 0, a rede 10 e a rede 1. Então, vamos lá. No RIP aqui, a 0 já está aqui. Vamos anunciar aqui a 192.168.10.0. Beleza? Vamos anunciar a 10 e vamos anunciar também a 1. 192.168.1.0. Beleza? Anunciamos a 1 também. Tranquilo? Agora vamos para esse roteador aqui. Esse a gente vai anunciar a rede 1, a rede 2 e a rede 4. Então vamos lá. RIP. Vamos tirar esse carinha daqui. Ele vai anunciar 9268.1.0. Né? Vai anunciar também a 4 e a 2. Beleza. Então ele está anunciando a 1, a 2 e a 4. Esse de cá, por sua vez, ele vai anunciar a 3 e a 2, tá? Deixa essa última aqui para depois. Então ele vai anunciar a 3 e a 2. Vamos lá. Então, RIP. Vamos apagar. Ele vai anunciar a 3 e vai anunciar a 2. Muito bem, beleza. Agora que eles já estão anunciando as rotas, né, a gente deve conseguir pingar. Então vamos lá, pingar o 4.2 e o 3.2. Então vamos lá. Vamos aguardar um pouco. Beleza, 4.2 já está pingando. Agora vamos para o 3.2. 3.2. Deixa eu ver aqui como estão as configurações. Três ponto dois, beleza. O gate é 3.1. Até verificar o que está acontecendo. Opa, olha que interessante. Esse de cá é o 2.1. Então esse de cá tem que ser o 2.2. Vamos verificar aqui a configuração na Ethernet 001. Tem que ser a 2.2. Então já achamos aqui o problema. 2.2. E qual é a outra? A outra aqui na. Beleza, é só isso mesmo. Vamos fechar. Agora ele deve continuar, ele vai conseguir receber as rotas. Vamos dar um. Beleza, já começou a pegar aqui. Tranquilo, tá pegando a 10, tá pegando a 4, tá pegando a 10. Então agora, o problema era só isso, era só esse endereço dessa interface que eu tinha colocado mesmo na interface de cá. Então isso acontece muito em configuração do Packet Trace e em configuração real. Tem que estar muito atento, porque um errinho desse custa alguns minutos, tá? Então agora a gente pode fazer para o 3.2. Beleza, está pingando 3.2. Então agora o que que a gente tem? A gente tem que a gente está falando, né? Só que a gente só está falando por cima. Então essa máquina consegue falar com todas as outras daqui de cima. Agora vamos para a parte de baixo. Na parte de baixo, o que que a gente está falando? A gente disse aqui que o RIP está anunciando o 10. Então esse roteador está dizendo o seguinte: eu sei como chegar na rede 10, tá? Só que nós vamos fazer uma configuração aqui utilizando classless na rota estática. Então, como é que vai funcionar isso aqui? Ah, vamos pegar aqui. Aqui a gente vai ter a rede 192.168.10.0. Tá? Essa vai ser a rede. Aqui do lado de cá a gente vai ter a 192.168.10. Ó, se é um barra 30, aqui já vai ser a 4. É, barra 30. Do lado de cá, vamos ter a 192.168.10.8, barra 30.
E por último, a gente vai ter uma rede aqui, né? Vou colocar ela aqui para ver se ela, que vai ser a 192.168.12 a 10.12 barra 30. Tá? O que a gente está querendo fazer com isso? A gente está criando sub-redes aqui dentro, né? Deixa eu só colocar aqui de uma forma mais. Então a gente está criando algumas sub-redes aqui dentro. Para o roteador, ele vai, esse roteador aqui também, ele vai anunciar só a 10, tá? Então vai ser uma outra forma de chegar na rede 10 que é anunciada por esse roteador aqui. Ah, isso aqui para a giga Ethernet dele 002. O que que a gente está fazendo? A gente vai fazer uma configuração aqui para esse roteador dentro da rede 30, né? Um máscara 30. Então, a 30 a gente sabe que ela vai de 0 a 3, né? Então, aqui, esse daqui foi o 1, esse de cá vai ser o 2. Então, vamos configurar essa interface aqui que é a 00. Está um pouquinho abaixo aqui da 001. Então, vamos lá. Vamos lá na interface. Então, rota estática. Vamos primeiro aqui na interface, na 00. Vamos apagar isso aqui. E vamos configurar que ele vai ser 192.168.10.2. Beleza? E vai ser um 252, porque é um barra 30. Configuramos aqui essa interface, né, dentro do barra 30. Do lado de cá, vamos usar um outro barra 30. Então, na 01, vai ser o barra 30 dentro da rede 10.4, né? Na 10.4, a gente sabe que aqui vai ter que ser a 3, né? Vai ter que ser a 5. E do outro lado, a gente vai chamar de 6. Tá? No lado de cá, a gente vai estar com a. Não sei de onde surgiu esse IP estranho aqui. 9268.10.8. Beleza. Do lado de cá, a gente vai estar na rede 8. Então, esse daqui vai ser o 9 e esse daqui vai ser o 10. Então, vamos colocar aqui. Você vai ser o 9. E você vai ser o 10. Né? Do lado de cá, essa interface aqui. Ela vai ser a 13. Essa interface aqui vai ser a 13, tá? Então a gente pode pegar aqui, só para deixar memorizada. Ela vai ser a 13. E a de cima vai ser a ponto 14. Né? Ponto 14. Ponto 14. Beleza. E essa daqui é ponto 13. Tá? Então vamos lá, ponto 13 e aqui vai ser ponto 14. Então observe o seguinte, já podemos dar o IP para essa interface aqui, desse roteador, né, vai ser 14, e só que a gente vai dar a máscara como um barra 24, né, para o RIP anunciar ela tranquilamente como um barra 24. Então agora a gente vai aqui na interface, no caso é a interface 002, então aqui vai ser 92. 168.4.10.8 agora esqueci 14 192.168.10.14 tá? Beleza, já está anunciado, quer dizer, já está colocado aqui, agora vamos colocar para anunciar aqui. Então nós também vamos anunciar a rota 192.168.10. Ponto zero. Beleza. Anunciado também. Muito bem, agora vamos passar para a parte. Já configuramos, agora vamos passar para a parte de configuração dos roteadores aqui de baixo, né? Então, na 00 está a 2, na 01 está a 5, deixa eu ver aqui como é que está a 2, a outra está a 5, né? Aqui é na 01, então vamos para a 01. Na 01 vai estar 10, 10.5. Beleza, já está aqui com a máscara barra 30, está ótimo. É, agora para esse roteador, a gente vai ter que na 00 dele
Vai ser 0,6. Então vamos lá. A 0, 0. Faltou a gente colocar uma rede para cá, né? É, faltou a gente colocar uma rede para cá. Então, para a gente colocar uma rede para cá, como a gente já usou até a 12 aqui, né? A gente vai ter que utilizar aqui a 16. Então, vamos colocar a 16 aqui para essa rede. Para essa rede daqui de baixo vai ser 192.168.16.10.0.1. .16/30. Beleza? E agora a gente precisa da IP para essas interfacezinhas aqui. Então, como é numa 16, essa de cá vai ser a 15, a 17. E essa de cá vai ser a 18. Beleza. Vamos dar a IP aí pra galera. Aqui já tá, né? Já tá com IP. Aqui a gente precisa da IP, já demos IP para 6, não é isso? 0, 0. Não, ainda não. Então vamos dar IP para 6 aqui. Então a gente tem a 10.6, né? Não é isso? Deixa eu ver. Beleza. 10.6. Agora na 002 vai ser 10.17. Então vamos lá. 10.17. Beleza, já está aqui com barra 30. E na 0110.9. Então aqui é 10.9. Beleza, já colocamos os IPs para eles aqui. Agora vamos colocar aqui, se esse é o gate dele é 17, ela é 18, vamos colocar aqui, né? 192.168.10.18. Aqui 252. Beleza, e o gateway vai ser 92.168.10.17, não é isso? Acredito que sim. Vamos conferir. 17, beleza, tá certo. Então aqui já tá ok. Vamos para esse roteador aqui, vai ser a última configuração de interface, né? Então aqui vai ter na 0 dele vai ser ponto 10 e na 0113. Então vamos lá. Na 0 vai ser 10.10 e na 1 já esqueci a 1.13. Então, na 1 vai ser 10.13. Opa. 92.168.10.13. Ok. Tranquilo, tudo configurado. Muito bem. Aqui já tá configurado com IP nessa outra interface. Então, tá beleza. O que que a gente precisa fazer agora? Estabelecer rotas, né? Então, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que, nesse roteador aqui, dizer quem ele consegue alcançar. Então, por exemplo, esse roteador ele tem que ser capaz de alcançar a rede 10, né? Alcançar a rede 4, quer dizer, alcançar a rede 8, alcançar a rede 10 e alcançar a rede 16. Não sei, não é 10 aqui. Não é 10, tá? Ele tem que ser responsável por alcançar a rede 4, que já está interligado diretamente para ele. Então, isso aqui, a 4, nem precisa porque ele já vê diretamente, né? Mas a gente tem que anunciar nele informações para chegar na rede 16 e para chegar, por exemplo, na rede 8, tá? Então, vamos fazer isso. Vamos adicionar na ele informação para chegar na rede. Então, vamos aqui uma rota estática. Então, a rede 192.168.10.8, né? A 255, 255, 255. Acho que eu coloquei um ponto a mais aqui.
252. Beleza, quem é o next hope dele? Vamos ver aqui. Para atingir a rede 8, né, que a rede 8 fica ali embaixo, eu tenho que mandar para o 10, o 4, o 10.6, tá? Tem que ser o 10.6. Então eu mando para 192, 68, 10.6. Adicionamos. Muito bem. Agora vamos fazer para o próximo, né? Então a gente acaba de anunciar a rede 8, que é essa redezinha aqui. Vamos fazer para a rede de baixo, que é a rede 16. Então vamos fazer o mesmo procedimento, agora só que a rede 16. E adicionamos. Vai continuar sendo a mesma interface, né? Eu tenho que mandar para cá para atingir a rede de baixo, assim como a rede de lado de cá, tá? Beleza. Então aqui está tranquilo. Anunciamos quem tinha que anunciar para esse roteador. Vamos para o próximo roteador. Esse roteador aqui, ele vai precisar dizer o seguinte: olha, eu sei chegar na rede 10 por aqui, né, por essa interface, e eu também sei chegar na rede 10 por essa interface. Ele não precisa anunciar as que já são diretamente conectadas. Então ele vai dizer que sabe chegar na rede 10 pela 10.5 e sabe chegar na rede 10 pelo 10.10. Então vamos lá. Vamos na roda estática. 192.168.10. Nesse caso aqui, a gente tem que colocar, no caso aqui, a rede que está lá do outro lado, né? Então aqui é a 10.0, tá? Então se você chegar na 10.0, na 255, 255, 255, ponto 252, eu sei chegar nela utilizando o, deixa eu ver aqui, eu estou querendo dizer o seguinte: como eu chego nessa rede aqui, né? Essa rede aqui, tá? Que é justamente essa. Ah, eu vou ter que mandar para o ponto 5. Então vamos lá. Tem que mandar para o ponto 5. Então 92 2168.10.5. Beleza? E agora, para atingir essa rede de cá, que é a 12, né, 10.12/30, eu tenho que mandar para o ponto 10. Então, para atingir a rede 12, né, eu tenho que mandar para o 10. Prontinho. Adicionamos a rota. Agora só nos resta esse outro roteador aqui. Esse outro roteador, ele tem que saber como chegar também na rede 16 e como chegar na rede 4, tá? Então vamos ajudar ele aqui. Como é que... E para chegar nessas redes, ele tem que mandar para o ponto 9. Então vamos lá. Estática. Para a rede 192.168.10.4 e 1/30. Nós temos que mandar para 192.168.10. Acho que é 9, não é isso? 9. Isso. Ponto 9. Beleza. E o mesmo vai acontecer para atingir a rede 16. Muito bem. Beleza, adicionamos as rotas estáticas. Agora vamos fazer um teste, né? Vamos, através desse roteador, a gente já está nele, vamos tentar pingar essa interface desse roteador, né? Vamos pingar essa interface a ponto 2 e vamos pingar também o ponto 18, que é esse computador. Então vamos testar aqui. Vamos lá. Ping 192 192.168 ponto 10.2. E agora a 2 não foi, né? A 2 seria aquela ali. Por que que ele não está sabendo chegar na 2?
Ah, eu não anunciei aquela rede para ele, né? Eu não anunciei aquela rede. Eu já não anunciei porque eu estou partindo do ponto em que aquele outro roteador sabe. Então, beleza. Então, vamos chegar aqui. A gente pode anunciar essa rede aqui só para a gente fazer o teste de conectividade. Então, vamos anunciar. Isso, rota estática. 192.168.10.0.2.1.1. A 255.252. Ah, vai ser o mesmo do outro, então vai ser 192.168.10.9. Adicionamos agora, ele sabe chegar lá. Vamos lá no CLI. Vamos suspender um pouquinho aqui para poder ver. Ah, Ctrl C. Beleza. Agora ele já está acertando chegar lá. Então, ele, como ele chega na 2, ele também sabe chegar na 1. Tá? Tranquilo. Já estamos conseguindo falar, né? Então a gente já fala até aqui. Faltou a gente testar para o 10.16. Na verdade, é o 10. Não é 16, não. É 10.18. Então vamos lá para o 10.18. 18. Beleza, tá ok. Então agora a gente já consegue ver tudo aqui, né? Então agora vamos fazer algo diferente, né? Vamos pingar desse computador aqui, tentar pingar esse computador de cá. Esse de cá é o 0.1. Então vamos lá. Dentro desse computador, vamos pingar 92 168.0.1. Ah, a rede 0 está unreachable. Ah, claro. Muito. Claro, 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 claro. Agora o que a gente precisa fazer? A gente pode colocar uma rota default para esse roteador aqui, dizendo o seguinte: olha, tudo que eu não conseguir atingir, eu mando para esse roteador. Essa é uma opção. Ou a gente pode colocar para cada uma das redes que existem aqui, a gente pode colocar nesse roteador aqui, adicionando a rota estática. Vamos utilizar uma rota default, que vai ser bem mais prática, né? Então, o que que a gente vai fazer? Para atingir qualquer IP, né? A rota default, gente, ela é muito semelhante ao que a gente tem nos computadores, tá? Deixa eu abrir um terminalzinho aqui para facilitar a visualização aqui. Se a gente disser o comando aqui root, tá? A root eu vou pedir para ele não resolver. Aqui é um comando root, né? Então o que que a gente tem aqui? Para esse destino, né, 00, com a máscara 00, eu mando sempre o 10.0.2, tá? Esse aqui é o meu default gate. Quer dizer o seguinte, eu criei uma rota padrão, tá? Uma rota default que qualquer IP que esteja, quando a gente coloca esse destino, né, e essa máscara, a gente pega qualquer coisa, né? Quando a gente faz lá o endlógico para localizar endereço de rede, a gente vai pegar qualquer coisa. Então, nesse caso aqui, a gente pode mandar para todas as outras redes, né? Então, nesse caso, o que que a gente vai fazer? A gente vai colocar a rede 0.0.0 e vai colocar a máscara 0.0.0, tá? Então vamos lá, vamos na estática 0.0.0.0 0.0.0.0. Só vendo aqui, eu estou em qual roteador? Ah, sim, naquele ali. Eu vou mandar para o 10.1, né, que é essa interface aqui. Então, 192.168.10.1. Beleza, está adicionado aqui embaixo, 10.1. Beleza. Então agora temos que conseguir falar com ele. Então vamos levantar ele e vamos lá. 0.1. Ah, sim, ele sabe chegar, né?
falta o outro roteador. Esse roteador sabe chegar. A mesma coisa a gente vai ter que fazer com esse de cá, né? Então a gente vai dizer que para chegar em qualquer. O roteador principal da gente vai ser esse de cá. Então vamos lá, roda estática. 0.0.0.0. 0.0.0.0. E a gente vai mandar para o nosso lado esquerdo, que é o ponto 5. Tá? Então vai ser 92.68.10.5. Beleza. Então tá aqui ele. Show de bola. Então agora vamos lá. Agora o roteador sabe chegar na outra rede. Vamos aguardar. Beleza, tranquilo. Então agora a gente conseguiu pingar aquela máquina ali. Vamos pingar outra máquina, tá? Observe que até agora a gente está fazendo sempre esse caminho aqui, tá? A gente vai deixar como redundância também um caminho para cá. Por quê? Se um dia um link desse daqui cai, ele também sabe ir por cá. Mas primeiro vamos testar a conectividade. Agora a gente vai pingar essa máquina aqui, que é a 4.2. Então vamos lá. Vamos para 4. Ponto 2. Beleza. Ah, sim, tá demorando aqui pelo seguinte, ó, como a gente criou também uma rota pelo 10 que vem por cá, o que está acontecendo é que alguns pacotes podem estar retornando para cá e aí esse roteador não sabe como entregar. Então vamos ajudar esse cara a poder entregar, né? Então o que a gente vai fazer aqui, a gente vai criar uma rota estática do 0.0 também apontando para cá, né? Então, aqui é o 14, então vamos lá. Mesmo esquema que a gente fez no outro, a gente vai fazer para cá. Então, vamos aqui na roda estática, que é a 0.0.0.0. 0.0.0.0. E a gente vai colocar aqui a. No caso, ele é o 14. 192. 168.10.14. Beleza? Configuramos esse aqui. Beleza. Esse aqui a gente pode colocar uma segunda rota na 0.0.0, dizendo que é só mandar para o 10. Então vamos aqui na rota estática. E vamos fazer algo semelhante a isso aqui, tá? Só que a gente vai mandar para o 10. Então vamos lá. 0.0. Opa, saiu ponto vírgula. 0.0.0.0. 0.0.0.0 e 12.68.10.10. Beleza. É o ponto 10.10. Beleza? 10.10. Show de bola. Então agora a gente consegue pingar ele, mesmo que alguns pacotes retornem por aqui, vai chegar. Então vamos lá e vamos. Beleza. Agora não tem mais pacote perdido. Então agora a gente está chegando em todo mundo, né? Então a gente pode também, já que está aqui, pingar esse outro computadorzinho aqui de baixo, que é o 3.2. Então vamos pingar o 3.2 também, já estamos aqui. 3.2. Beleza, estamos pingando. Então aqui a gente já consegue ver que a gente tem conectividade com todo mundo, né? A gente já atingiu isso. Então o que que nós fizemos para conseguir essa conectividade? Esse exercício ele é interessante, que ele trabalha a subrede, né? Classless, trabalha heap, trabalha classful. Então ele trabalha uma série de informações que os alunos já têm até o momento. Né? Ah, Dalton, mas você pingou dessa maquininha aí de baixo. Por onde está passando? Né? Poderia ser uma pergunta. Vamos pingar dessa daqui. Vamos pingar dessa de cá e vamos pingar as outras três. Tá? Então vamos aqui. E vamos pingar. As de cima a gente já sabe que ele pinga, né? O nosso interesse é saber se pinga essa de baixo aqui, que é a ponto 18.
gente já sabe que pinga, porque se o ping chegou até aqui, né? 92.168.10.18. Então tá pingando tranquilo, né? Beleza. Coisas interessantes que a gente pode brincar aqui, né? A gente pode fazer um 3 tacete, né? 92, 168, 10.18. Vamos ver por onde está passando, né? Então a gente observa aqui, ó, foi do 02, que é o gateway aqui, depois vai para o 10.2, que é essa interface. Deixa eu puxar um pouquinho mais para cá. Depois ele vai para o 10.9. E cadê você, 10.9? 10.9 que está aqui. E depois ele vai para o 10.18 que está aqui. Beleza. Tranquilo. Feito as configurações aí. Está tudo rodando. Conseguimos falar com todas as máquinas. Deixa eu ver se precisa de mais alguma coisa nesse exercício. Não, uma coisinha interessante aqui, a gente pode também ver como é que está o threshold, por exemplo, para atingir essa máquina de cá. Se ele está indo por cá ou se ele está indo por cá. Então vamos lá. Ela é a 4.2, né? Então vamos aqui. Vamos para 4.2 e em vez do ping vamos usar o threshold. Beleza, ele está indo pelo 17. Cadê o 17? Beleza, é o gateway. Depois ele vai para o 10. O 10 está do lado direito aqui, né? Depois ele vai para o 1.2. Cadê o 1.2? O 1.2. 1.2 está aqui. E depois ele vai para o 4.2. Beleza. Uma coisa interessante aqui que dá para a gente ver também, a gente pode brincar aqui com as cartinhas, né? Tem as cartinhas aqui. E a gente vai fazer uma simulação aqui com a carta. Então a gente vai clicar na carta, vai clicar aqui nesse computador e vai clicar. É uma pena que esse negócio aqui está bem na frente. Deixa eu fechar aqui e fazer a carta. Então vai ser a carta aqui e a carta aqui. Beleza. Aí agora eu ligo simulação e dou um play. Então vamos focar aqui na cartinha verde. Vamos aumentar. Ela está indo por cá, né? Deixa eu fechar aqui essa parte. Beleza, ela está indo por aqui. É bem parecido com o comando threshold, só que a gente utiliza essa cartinha aqui para a gente verificar por onde está indo. Beleza? Olha que interessante, ele vai pelo lado direito, né? Mas volta pelo lado esquerdo. E aí retorna e foi um ok. Tá? Vamos fazer essa carta aqui de novo. Só que agora eu vou aumentar o tempo a velocidade aqui de transmissão da carta. Beleza. Então vamos lá. Cartinha já saiu. Agora a carta foi por aqui. Era aquilo que eu estava falando para vocês que em determinado momento ela pode ir por um lado ou para o outro. A gente não colocou aqui aquela métrica de definir prioridade nas rotas, né? Então todas as rotas estáticas aqui estão com a mesma métrica. A gente poderia modificar isso. Beleza? Bom, é isso. Esse é o exercício e a gente termina por aqui.